Eu tô muito ansioso pra três momentos. A entrada na Vila Olímpica, a entrada no Maracanã, na cerimônia de abertura, e a minha prova. Eu efetivamente me tornar um atleta olímpico. Pô, espero isso há muitos anos. Eu sei que a arquibancada inteira vai estar lá ao meu favor. Eu já treinei lá um ano. Eu tô acostumado com esse clima. Enquanto eu já tenho essa vantagem. Ou tem mais uma vantagem, a torcida. Vai tornar isso muito mais leve. Vai tornar esse momento, que é uma senhora responsabilidade, no momento de maior prazer de toda a minha vida. Como é final, vai ter a apresentação de cada atleta. Eu vou entrar enrolado nela. Eu sempre sofri muito de ansiedade. Então isso foi uma coisa que eu demorei muito trabalhando com todos os meus psicólogos. Os meus níveis de ansiedade sempre foram muito altos, né? Chegava a competição que eu não conseguia dormir antes. Não conseguia dormir antes da competição de tão ansioso que eu tava. Hoje não, hoje eu já consigo administrar muito bem essa ansiedade, né? Porque ela não me prejudique, né? Então assim, amanhã eu vou trabalhar tipo dentro da normalidade, né? A gente vai treinar de manhã, a gente tem um encontro com o presidente do Fluminense. Né, à tarde a gente vai pra Urca, vai pegar o uniforme, depois vai pra vila. Hoje é dia de entrar na vila. Eu quero mesmo é conhecer a vila, tudo. Tudo mesmo, tipo, só de estar entrando. Tipo, uma vila olímpica já é muito bom, né? É um sonho. Então, tô bem animada. Estou mais tranquila, porque os meus treinos estão melhorando, os saltos estão saindo. Aí eu tô mais animada agora. Agora tá por conta deles, né? A parte tá feita. Agora tá nas mãos deles. Estão preparados também, estão classificados, todo mundo realizando seu sonho. Então, bebê com quê? Espere, fica à vontade, tem. Fica tranquila, tem, vai com tudo. Só podia estar com a gente. Podia, mas a próxima eu tô lá. A próxima. Infelizmente, eu já sou que cada um vai ter que sair no dia seguinte aqui compete. Então eu me dei mal. E o ruim é porque a gente não pode aproveitar ao máximo, porque a gente não tá lá pra aproveitar, a gente tá pra competir. É. Então depois que compete eu já tava, não, aí eu vou ter tempo pra aproveitar e tal. Não, só que não. Olimpíada, né? Vai ser aqui. Que sorte a minha. E quantas pessoas aí de outras gerações passaram por 5 Olimpíadas, 4, nenhuma em casa. Agora eu tô tendo a sorte de ter a primeira aqui. Quando você chega para uma competição, para uma Olimpíada, você chega para um campeonato mundial, que são os mais importantes, né? Ou qualquer outro tipo de campeonato, o que você tinha que ter feito, você tinha que ter feito no treino. Não adianta se arrepender mais. Chegar na hora, falar, ah, meu Deus, se eu tivesse feito. Cansei de avisar. Chegou na hora da competição, não é mais treino.